pedido pra você mostrar uma receitinha pra gente. Sim. Você bolou alguma coisa pra gente fazer hoje? Eu tinha pensado num bolo de paçoca, que é um bolo típico, né? Uhum. Acho que tem a ver com São Francisco Xavier. É típico? Peraí, mas você já viu alguém fazer esse bolo de paçoca? Não, aqui não. É um bolo típico, assim, por ser região caipira, digamos assim. O pessoal curte muito isso. É tanto que hoje eu vendo bastante desse bolo. Às vezes, se eu fizer 10 no dia, eu consigo vender os 10. Legal. Porque o pessoal procura bastante, entendeu? E o meu tem sabor de paçoca mesmo. Então você vai compartilhar o seu aprendizado com a gente? Ah, vamos lá. Vamos lá? Vambora, então. São os ingredientes do bolo de paçoca? Paçoca, ovo, trigo, leite, fermento e gordura. Primeira coisa que você vai fazer, Bruno, o que, que é? Colocar os ovos e o leite. Pra bater. Quantidade, você vai dar quantidade pra nós? É uma xícara de leite, 3 ovos, 1 xícara e 1/3 de açúcar, 1 xícara de óleo e 10 paçoquitas, sendo 9 você coloca na massa e 1 você joga por cima do bolo antes de assar. Legal. E 2 xícaras de farinha de trigo. Legal. Okay? Então vamos lá. Gordura. Isso aí é o quê? O açúcar. Ah, você colocou no açúcar também. Vamos bater. Ah, vem no liquidificador, isso é bom, né? Sim. A dona de casa gosta quando ela tem que ser liquidificador. Pra mim tudo é prático. É. Eu não gosto de receita nenhuma que é de batedeira, perde muito tempo. Perde tempo, é. Tô. Seu liquidificador não tem tampa, tem algum motivo isso? Não. Não, não tem nenhum motivo. Porque pela quantidade que não precisa botar. Não vai sair, né? Ah, esmaga as paçoquitas? Tem de outra marca isso? Por isso que você falou a paçoquita? Não, pode ser qualquer outra marca, mas tem que ser esse modelo aqui de paçoquita, 10. Dessa aqui. É. O grande segredo do bolo também é não bater muito a farinha de trigo. Ah, é? Porque a ideia não é trabalhar muito o glúten. Não? Não. O pão não precisa trabalhar muito. O bolo não precisa trabalhar o glúten. Você tá batendo com o quê? Com fouet. Ah. Ou pode ser com a colher também, tanto faz. O fouet eu acho melhor. Então vamos mostrar o que é o fouet que você tá. Ah, esse aqui. É tipo esse um batedor de clara. É um batedor. Batedor de clara, que é o fouet. É fouet. Pronto. Agora vamos aquecer o forno. Vamos. Sim, eu quero experimentar e você vai ficar filmando eu. Tá.
faz isso mesmo, sempre? Eu faço aí, se tiver alguma coisa que mudou, eu já... Paçoca do Bruno. O cheiro é divino, maravilhoso. A textura, ó, macinho. Ele tá quente e eu gosto de comer bolo quente. Ah, uma coisa. Ele tem uma casquinha aqui em cima, né? Eu acho que eu vou comer um pedaço da casquinha. Bruno, maravilhoso. Muito bom. Eu acho que se a pessoa quiser fazer em casa, não vai ficar igual, né? Mas vai ficar bom. Ele não tem um gosto forte de paçoca. Ele tem uma lembrança de amendoim no fundo. Bruno, parabéns. Eu queria falar... Você aguenta segurar a câmera mais um pouquinho? Então, Bruno... se a pessoa quiser fazer em casa, o que você recomenda de temperatura pra gente recordar? 180 por 40 minutos. 180 por 40 minutos. É, porque esse aqui ficou 25 nesse forno. Isso. Que mantém a temperatura, né? Isso. Mas se você quiser fazer em casa, faça. Ou pode ir testando ou fazer o teste do palito. Ah, vai testando, né? É bom fazer o teste do palito. Às vezes você consegue assar com 20 minutos ou 25 minutos, às vezes não consegue. Não, tá no meu forno. Ah, no seu. Em casa, sim. Em casa você tem que fazer o teste mesmo, você colocando 40 minutos, é bom fazer o teste do palito. Não confia na temperatura, não. Legal. Então, mas tem uma coisa. Agora eu lembrei. Essa forma sua é pequena. Sim, sim. Uma forma grande demora um pouquinho mais, ou não? Sim. Aí, no meu aqui, vai para 30 minutos, mais ou menos, na forma grande. Na forma grande. Grande. Ah, tá, é porque então. Eu passei esse como era na forma pequena. Forma por isso pequena. Que deu mais ou menos esse tempo. Aham. Você viu que eu não parei de comer, né? Tô vendo isso aí. Obrigado. Muito bom, Bruno. Esqueça, João. Ótimo, muito bom. Diferente, não é? Não é diferente. Não é aquele. Não é enjoativo. Não, mas não. Também não. Quem gosta de menos açúcar, dá pra tirar uma parte do açúcar. Dá pra tirar? É. Aí a pessoa vai trabalhar na receita de acordo. E aquela história de botar uma pitada de sal em doce? Você não segue? Às vezes sim, às vezes não. Depende do seu dia. Depende do meu dia. Se eu lembrar de colocar, eu coloco. Senão, não coloco, não. Mas dá diferença, tá? Dá bem diferença. Uhum. Tem que saber colocar, tem que saber dosar, porque o sal não pode aparecer. Se errou numa pitada de sal... Bom, pitada de sal é o que cabe entre os dedos, assim, mas, né? Às vezes tem gente que tem os dedos grandes, mas... E de lá de trás, na sua vida, o que, que você guarda, que você ainda carrega hoje, que você aprendeu lá na sua infância, na sua família? A educação que meu pai e minha mãe me deu. Meu pai e minha mãe sempre falaram... Me diz, filho, seja sempre honesto e sincero, nunca anda com mentira. Isso é o que eu estou conseguindo vencer hoje. Agradeço cada porrada, cada tapa, cada chinelada, cada varada que minha mãe e meu pai me deu quando eu era criança, para hoje eu estar conseguindo o que eu estou conquistando hoje. Isso é muito importante. Eu acho que a educação vem de berço. Talvez se eu não tivesse a educação que meu pai me deu, do jeito deles naquela época, talvez não estaria conseguindo o que eu estou conseguindo hoje. Então acho que isso é uma coisa que eu carrego assim pro resto da minha vida, sabe? E algumas amizades também que me dá conselhos bons. Isso aí também eu seleciono muito também. Isso é importante. Então acho que é isso. Tá. O maior defeito do Bruno? Às vezes eu me acho demais. O ego às vezes é... sobe um pouco, entendeu? Tento me lapidar, mas não vejo que não, já foi. Então esse acho que é o meu maior defeito. Acho que o ego fala mais alto. A qualidade, melhor qualidade sua? Sou curioso em aprender. Gosto de aprender. Pra mim não interessa se o que vai ser. Se é pra limpar um jardim, o que é pra fazer. O importante é eu aprender. Uma perguntinha pra você. Você saiu lá da roça, lá de Teófilo Otoni, né? Sim. Em Minas Gerais. O que, que você pretende daqui pra frente? Eu quero evoluir cada vez mais. Quero que eu puder fazer de investimento, eu vou fazer investimento. Eu, pra mim, já é uma conquista muito grande. Eu saí da roça,
montar o que eu tenho montado hoje, ainda é pequeno, e eu vejo um mercado que tá me exigindo a crescer um pouco mais, e eu quero acompanhar. Só que, igual eu estava conversando com você antes, é bom a gente ter um limite também para não ficar escravo do serviço, né? Eu aqui ainda consigo chegar mais tarde na segunda-feira, na quarta-feira, consigo fechar na terça-feira. Mas pode chegar um momento que não vou conseguir fazer mais isso, aí eu vou trabalhar direto. Vai ser quase 24 horas, descansar 3, 4 horas por noite. Aí é escravidão, aí não é isso que eu quero. Eu vou chegar um momento que eu quero parar também e usufruir do que eu conquistei, digamos assim. Legal. Então é o que eu pretendo. Bruno, parabéns. Obrigado. Parabéns. Eu que agradeço. Opa, quer falar? Fala aí. Eu agradeço, acho que isso também vai ser um trabalho bacana, vai ser legal. Espero que a gente possa fazer muito mais coisas no futuro. Acho que você possa acompanhar também um pouco da minha história aqui, meus projetos que eu tenho pela frente. É só me chamar. Isso será um prazer. Só me chamar. E com certeza irei chamar sim. Legal, entendeu? Legal. Ah, muito obrigado mesmo. Obrigado pela confiança. Valeu. Acho que agora é minha vez de experimentar o novo, né? Ah, é? Você tem que experimentar pra ver se saiu bom, né? Tem que passar por mim. Vai que ficou legal, saiu, então, né? Eu vou colocar pra vender. Mas você não experimenta tudo que você faz. Não dá, né? Senão não, você não, uma bola, né? Não. Na verdade, eu experimentou comendo esse aqui porque eu gosto desse bolo também. Isso pra mim é um dos bolos que eu mais gosto. Tem um de mexerica também, que é muito legal. E aí, saiu bom esse? Esse pra mim saiu perfeito, cara. É um dos melhores que eu fiz. É bom, né? Eu achei que saiu ótimo. Ficou bem legal mesmo. Acho que ficou leve. Bem leve. Numa próxima oportunidade, que for época, irei ensinar um de mexerica. Opa. Que é a Tangerina Rio. Fantástico. Se eu fizer 20 bolos desse por semana, eu consigo vender os 20 por final de semana. O pessoal vai cobrar, viu? Então, será um prazer. Legal. Próximo, mexerica. Quando que é a época? É no começo do ano, abril, maio, né? Junho é a época melhor da mexerica. Junho. É. Bom, mas tá muito longe, cara. Eu vou esperar meio ano pra fazer. Temporada. Mas, não, antes disso, vamos fazer outras coisas. Então, né? Tá bom. Vamos marcar outras coisas no futuro. Tá legal. Bom, valeu, obrigado. Obrigado, Bruno. Ficou bom? Ficou bom mesmo.